close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. Pessoal, a Alice não mama mais, ela toma Nescau. E eu tomo junto com ela, porque eu não tomo café. E fica assim, nosso Nescauzinho. Gente, esse é o nosso café da manhã. O Nescauzinho, um pãozinho na chapa, esses bolachinhos. E ela vai pedir uma bananinha também. Aí eu deixo uma bananinha aqui pra ela. Coloquei meu feijão de molho ontem. Era umas 9 horas. Até que não saiu muita coisa não. Saiu só um pouquinho de espuminha. Às vezes tem algum feijão que meu esposo compra que sai mais. Esse saiu bem pouquinho. Hoje eu vou dar uma organizada aqui nas minhas plantinhas, né? Vou dar uma organizada. Soltar aqui os meninos. Oi, gente. Bom dia, meus amores. Tadã. Fazendo igual uma bala, ó, pra entrar. Oi, pessoal, meu nome é Tamires Rodrigues, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Pessoal, no vídeo de hoje é um dia comigo, vou tentar gravar até mais a noitinha. E hoje eu tô cheio de coisa pra fazer, gente, eu vou mostrar aqui pra vocês a minha rotina, né, de como é, meu esposo tá trabalhando, tá só eu com a Alice. Eu vou mostrar aqui pra vocês. Eu espero muito que vocês gostem, né, da minha rotina, do meu dia a dia. Se você já é novo por aqui, já vai se inscrevendo, deixando seu joinha, para nos ajudar a crescer ainda mais. E quando você dá o seu joinha, o YouTube entende que esse vídeo é bom e recomenda para mais pessoas. Então, não esquece o joinha para nos ajudar. E vamos lá! Conta a história de Jesus, sabe? A bique pra vocês. Nossa, muito legal. Ela tá aprendendo sobre a Arca de Noé, sobre Moisés, sobre Daniel, sobre o nascimento de Jesus, sobre a tempestade, né? Sobre Jesus e as crianças, e os 10 homens doentes. Jesus entra em Jerusalém. E a ressurreição de Jesus. Tem sido bem legal, sabe? Na verdade, a história bíblica para meninos. Mas não tem nada a ver. Porque conta a história como se fosse para qualquer um, né? Muito legal. Tô adorando. Tá pintando legal aí, filho? Então, tá. Eu mais tinta. Vou lá pegar.
Muitos papás. Gente, ela começou a pintar. Já pus roupa aqui pra baixo. Ai, tem que tirar as meias ali. Peraí, gente. Ela começou a pintar. Aí não pintou nem 10 minutos. Agora decidiu ali fazer o papá. Ó. Então, eu vou tentar arrumar a cozinha ali, porque tá daquele jeito, né? Tirar essas meias. Já dobrei, ó. Eu gosto de tirar as roupas, gente, e já dobrando. Porque se eu não dobrar, desanima. Na verdade, gente, eu não gosto, sabe, deixar ela na televisão ou sozinha lá no quartinho, sabe? Eu vou lá buscar o leite, filha. Fica lá fazendo papai, então, ué. Eu vou buscar. Aí, gente, eu vou entretendo ela, sabe? No que dá pra me fazer. Quando meu esposo tá aqui, ele sai com ela, dá uma voltinha. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. Pintando de novo, vamos ver até que horas que vai ficar pintando, né? Eu vou limpar pra vocês verem o meu aspirador de pó. O meu esposo derramou café, foi fazer café, deixou cair tudo no chão. Aí a gente aspirou com o aspirador, sabe? Então eu vou tirar aqui pra vocês verem. A Alice tá fazendo uma bagunça ali. Não, mãe. Tá não? Eu tô Ah, tá bom. Mostrar pra vocês como que tá. E sai, ó, essa parte. Pra quem não conhece,
E tá um cheirão de café. Ai, ai. Oi. Oi. Ficou roxo. Ficou roxo? Ficou. É porque você misturou as cores, né, filha? É. Ó, desse jeito, gente, que tá. Vou descer aqui, ó, pra vocês verem. Costumo tirar também, ó, ó. Aí eu dou uma batidinha nele assim, ó. Esse eu não vou lavar hoje não, porque eu já lavei esse filtro, mas ele é lavável, viu? Dá pra lavar. Aí eu coloco de novo. Encaixo aqui. Peraí. Encaixo assim, ó. Oi, filho. Quer mais? Quer mais? Isso tudo que saiu do meu aspirador. Queria falar pra vocês, eu fui passear com meu esposo aí num lugar aí que tem grama, matinhos, e eu achei essas plantinhas. Já fui correndo pegar, né? É, deixa eu ver se vocês verem. Não sei o nome, mas achei bem bonita essa. Essa aqui também, que ela é tipo uma palmeirinha assim, ela sai uma florzinha. Só que eu não tenho vaso, aí eu tô pondo aqui na água, sabe? Essa aqui também, ó, achei bem bonita também, olha o detalhe dela. Eu vou ter que comprar um vaso. Vou ver se eu compro essa semana. Enquanto isso, vou colocar ela aqui na aguinha, né? E essa aqui também, ó. Cheia de brotinho. É a mesma dessa. Dessa aqui, ó. Achei essa aqui também, ó. Achei tão bonitinho, olha. Meu esposo morrendo de rir de eu pegar as plantas no meio da... rodovia. Vídeo aqui no canal que eu ensinei a tirar as mudas da jiboia. Olha como que tá linda, gente. Essa é uma. Essa tem um monte, tem várias, ó. Olha, gente, eu tirei muitas mudas dessa jiboia. E aonde eu cortei, ó. Olha como que tá. Aqui não, filho. Olha. Aqui também, onde que eu cortei, ó. Ó, onde que eu cortei, tá vendo? Então, gente, compensa muito tirar a mudinha assim, sabe? Cheio de brotinho, ó. Ai, tô chorada nesse brotinho. Essa já tá começando a cair, ó. Vou colocar ela ali no suporte que eu tenho. Eu acho que eu vou plantar uma aqui. Tô com um vasinho aqui. Vou plantar. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on.
Esse foi o nosso vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se você é novo por aqui, se inscreva no canal, deixe seu joinha e compartilhe. Um beijo!